Iha! Vocês pediram e eu corajosamente fui atrás da Helena, o maior tubarão branco do mundo. Para minha surpresa, alguns aventureiros de segunda estavam lá procurando fama e importunando o pobre animal. Eles acabaram se metendo em apuros, lógico, e eu precisei partir em direção ao perigo para ajudá-los. Graças ao meu conhecimento único dos grandes brancos, o resgate foi feito. Os tubarões brancos são lindos, mas não se enganem. São animais selvagens e imprevisíveis. Eu sou Tudo Aventura dizendo câmbio e desligo. Ele é tão legal!